A skin mais rara do novo pacote da coleção Anubis está sendo alvo de colecionadores que gostam de aplicar adesivos. Isso porque essa M4 ela não é tão comum assim. Na verdade, ela vai ser um pouco rara. A chance de cair um item covert desse pacote é de 1 em 4 mil. Então, tipo assim, é bem difícil você conseguir dropar esse M4. Com esse item custando cerca de 10 mil reais no momento, na sua condição Factory New, se torna algo assim desejado pelos colecionadores e alguns acabam aplicando adesivos. O último craft que eu vou mostrar para mim é o mais top de todos, mas vamos começar pelo mais caro. Partida já começou! Precisamos de alguns disparos! As balas ficam apenas alguns centímetros dos jogadores. Ha, esta granada pode acabar com essa partida! Olha só pra isso! O que está acontecendo? Ficou sem munições? E o que é que ele vai fazer agora? É uma revista! Incrível! E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Já teve um maluco que aplicou 4 Crown Foil na nova M4. Galera, passaram apenas 4 dias que saiu essa skin e esse cara já aplicou 20 mil reais de adesivos. Sim, porque cada Crown Foil está custando no momento 5 mil. Então o cara pegou uma skin de aproximadamente 10 mil reais no momento e transformou ela numa skin de 30 mil. E ficou muito bom, cara. No CS2, essa combinação vai ser fantástica. O dourado que tem o Crown Foil com o dourado da M4 Air Force combina demais. Eu gostei. Sem contar que, tipo assim, lá na China e na verdade em todo lugar do mundo, né? O Crown Foil, ele é um adesivo, tipo assim, hypado, né? Então é como se você tivesse ali ostentando um adesivo caro no seu inventário de skin. E no futuro ele tem a tendência de segurar bem o valor quando o cara quiser vender essa skin, que é uma skin nova, é uma skin que não vai ser tão comum, e ele colou uma arma Factor New, pelo menos. O que o segundo craft mais caro no M4 Air Force até agora errou, cara, errou, porque foi aplicado no M4 Minimal Air, galera, esse craft que a gente tá vendo, de 4 Vox, 4 2014 Paper, apesar de ter ficado muito bom e tal, o cara aplicou no M4 Air Force Minimal Air 0.08, em vez de pegar uma Factor New. Eu não entendi muito bem, porque o adesivo custa aproximadamente 4 mil reais. Então ele gastou 16 mil em adesivos. Podia ter colado na M4 Air Force. Mas provavelmente esse cara mesmo conseguiu ali na caixa, no pacote, talvez. E aí ele falou, ah, quer saber? Foda-se. Vou aplicar os adesivos. Não fica uma combinação super, hiper, mega irada, porque o adesivo é paper, né? Não é holográfico, não é gold, então fica meio meh. Mas o próximo craft que a gente vai ver, eu gostei um pouco mais, porque foi com 4 adesivos gold de Krakow 2017. Cara, quem tá nesse meio de adesivos gold sabe que Krakow 2017 tem os melhores adesivos gold e os mais caros de todo o CS. E esse craft realmente fica muito bom, principalmente no CS2, cara. O gold da Air Force, o gold do sticker ficou muito irado. É um adesivo que cada um custa cerca de 3 mil. É um pro player que não é tão conhecido, mas os outros adesivos, tipo de pro players conhecidos desse campeonato, são muito caros. Tem adesivos camp vendendo por 30, 40 mil. E ficou uma skin sensacional, ficou uma skin bonita, cara. Agora, outros adesivos gold foram aplicados, que foi o Monese Gold Antwerp 2022, né? Também rolou aí numa Air Force Factor New. E esse adesivo do Mono está custando mais ou menos 2 mil reais. Eu acho que ficou bom, mas no CS2 pode ficar ainda melhor se esse adesivo ficar, sei lá, mais dourado um pouco. Tá meio opaco esse adesivo, me parece, sei lá. De qualquer forma, é o único adesivo do Mono até agora, né? Vai ter o adesivo dele no Major de Paris. Então, legal essa combinação. E eu tô hypado querendo ver adesivos holográficos de Kato 14 sendo aplicados nessa skin, quem sabe. Mas, enquanto isso não acontece, teve um craft que chamou muito a minha atenção, porque foi a melhor combinação até agora que eu vi de adesivos aplicados nessa M4, que são 4 adesivos holográficos do time da Godsent de Stockholm 2021. Esse adesivo, eu vou falar o valor dele já já, mas pra mim, cara, ficou a combinação perfeita nessa skin e vai ficar muito bom também em outras skins dessa coleção Anubis. Na moral, 4 Godsent rolo, os efeitos holográficos, conforme você vai indo pra um lado, pro outro da tela ou pra cima e pra baixo, combinam demais com o padrão de cores aí da skin. Achei muito massa, cara. Achei uma combinação muito foda e pasmem. Esse adesivo, apesar de ser super insano e tal, ele está custando apenas 40 reais. Por isso que às vezes falam, né, que dinheiro não é tudo, né, cara? E quem tem dinheiro às vezes não tem bom gosto. Às vezes vale mais a pena você fazer algo que seja bonito em vez de ser muito caro. Eu achei esse craft com os 4 Godsent o melhor até agora. Eu acho que é difícil superar, só se alguém colar mesmo um K2014 holográfico. Comenta aí embaixo qual craft você mais gostou. Cara, eu tô gostando dessas skins da nova coleção. Trazem um estilo diferente pra gente. E eu quero ver se alguém vai aplicar Titan ou Iber Power nessa M4. Será que vai rolar? Vamos esperar pra ver. Até o próximo vídeo. Ative a notificação. Um abraço. Falou.